Então, se já começou, não sei, mas bem-vindo ao canal Falando Máscara. Galera empolgada para começar Daytona. Vamos lá aqui com meu bonezinho de Daytona para começar. Vamos ver aqui as skins. Vamos zoar um pouquinho dessas skins, porque realmente se elas fossem igual, elas são randomizadas, seria sensacional, mas a gente sabe que não é. Começa aqui já pela capa, o 23 aí do Bubba Wallace, com essa pintura cinza, que na verdade depois parece mais um Durepox. E aí, mais do mesmo, Austin Cedric com número 2, vamos lá, Austin Dillon com número 3 igual, não mudou muito, muita coisa não mudou. Kevin Harvick continuou com seu Busch. Esse aqui parece que não vai mudar nunca mesmo, né? Mas esse é um carrinho que ficou legal, o Brad Keselowski vem aí com um antiácido para quem tiver já para digerir o que vai acontecer durante a corrida. Brincadeiras à parte, carro muito bonito e muita expectativa para esse ano, para esse carro, vamos ver o que vai acontecer. Coil Jack número 7, Celso, se não me engano, passado esse rico, o pessoal patrocinou a Coil. Isso é bacana de ver como a Spire está evoluindo esse ano. A gente sabe que cada corrida pode ser um patrocinador diferente, eles vão ter um patrocinador principal, mas ficou muito bacana pro carro dele, tomara que ele represente na pista. Aí o saudoso Kyle Busch, que vem saindo nos olhos com o Trichy, praticamente, é o Fightinho, né? Praticamente ele vai seguir com os patrocinadores do ano passado, que já seguiam o Tyler Reddick, que são patrocinadores do time, né? E provavelmente algum outro deve aparecer aí no meio. Mas para quem dizia que ele não teria patrocínio, né? Tá enganado. Chase Elliott continua com seu típico Napa Auto Parts. Vamos lá, Auto Parts. Aí, testando, gastando inglês. Eric Almirola já tem patrocínio vitalício da Smithfield. Esse carrinho da FedEx, da NHEMI, pro Clash apareceu muito diferente do que foi randomizado. Mas se fosse bem assim, seria bem bonito. Mas a gente vai ver pequenas diferenças. Esse Menards Ryan Blaney vai estar realmente essa corzinha azul ali com o amarelo do Menards. Ficou menos pior do que eu acho que ele já é. O Chandler Smith com o carro extra, Quick Tie. As pinturas da Colleague nunca são ruins, para dizer a verdade. São, algumas são estranhas, mas geralmente são mais legaizinhas. Não tanto quanto esse. Esse do Chase Briscoe, uma Mahindra, já é tradicional. Ano passado foi uma sensação, muito bonito quando chegou, mas ele já está enjoando dele, podia mudar um pouquinho. Dynagro, mais uma empresa aí do agronegócio patrocinando, junto com o Lefilter, vai patrocinar o Almeidinha essa temporada. Vamos ver por quantas corridas. Mais outro cara que vai ficar de olho, o Almeidinha vem com os olhos também. Chris Buescher, Fastenal, mesma coisa. Martin Truex, a mesma coisa de sempre. Um detalhe outro diferente. Christopher Bell vem com uma Fit Capa. Não faço ideia o que é. Mas ficou legal o capô da DeWalt com a lateral preta. Em cima, aparentemente, deve ser preto. Mas uma pintura diferente. Legal. Todos os pontos, carros diferentes. Harrison Burton vem com o clássico. Não muda muita coisa. O 21 dourado. Quem diria que o Logan ia mudar de carro durante a pré-temporada ali, foi vazado algumas fotos, umas coisas diferentes do carro, na verdade acho que não curtiram muito, e vai continuar com esse 22, pelo menos a grande maioria das corridas. Ah, é, o Bubba Wallace com esse 23 aqui da McDonald's, meio cor do Epox, vamos ver se realmente ele na pista, não randomizado, seja um pouco menos feio do que está aqui, mas eu achei muito estranho. Olhar muito assim, ele fica legal. Explorar um pouco mais, ele fica estranho mais ainda. Esse rápido do William Byron eu não gostei. Eu achei muito melhor, achava melhor do ano passado. Mas enfim, patrocínio que paga, fala o que quiser. Justin Haley, que vai fazer jornada dupla, né? Além de correr na Xfinity para Daytona, também vai correr na. Bom, ele vai correr a temporada inteira na Cup. Mais um patrocínio aí que ele já conhece. Loves, pode abastecer lá, que você vai sair com o coração partido de ter um carro para gasolina. Zane Smith, né? Participação especial, Aircare, né? Pinturinha legal. Esse tipo de randomização fica muito fiel na pista, fica muito fiel no carro. Vamos ver como é que vai ser a corrida dele. Todd Gilliland, que vem puto, porque perdeu 6 corridas para o Zane Smith, se não me engano. E aí vem com seu 38, com vários patrocínios durante a corrida, a gente já sabe como é que é. Ryan Preece me surpreendeu o patrocínio da Restooling.com. A gente vê aqui no cantinho, tem o United Rentals, é um cara que está fazendo patrocínio, mas é outro cara que está com sangue nos olhos, se ele quiser ficar na NASCAR esse ano, ele vai ter que mostrar, e ele vai mostrar, é um dos candidatos para entrar no, nos playoffs. Wendy's, patrocinando o Gregson. Eita, carrinho feio, mas enfim, vamos ver o que vai acontecer. Não acho que ele ande tão bem assim, vamos ver o que vai acontecer.
Legacy Motorsports, não tem nada falando da Legacy, cadê? Esse é um carro que vai chamar a atenção de todos os que gostam do Guns N' Roses. Não esperava isso, fiquei de cara, achei muito bacana essa pintura, realmente. Preta Guns N' Roses, duas rosinhas na lateral, tô curioso para ver como é que vai ficar em cima no capô. Mas esse é um dos carros, para mim, de todos, é o mais diferente, porque ninguém esperava, mas é o carro mais diferente de todos. O Monster do Tyler Reddick, que vai correr de, literalmente, de companheiro do Ty Gibbs, exceto por empresas diferentes. Cotonelli já é um clássico, Rick Stenhouse. Alex Bowman, que renovou seu contrato mais 3 anos, assim como a Harley, como patrocinadora. Isso me deixa um pouco aflito, porque eu contava com ele para o top 16 no fim do ano, pela pressão, mas agora que ele não tem pressão. Bom, carro ele tem, né? Espero que ele compre. Esse é um dos carros que eu achei muito estranho. O carro do Ty Gibbs, com essa mistura de Interstate Batteries com a Monster. Se você olha assim, ele é estranho. Se você olha mais um pouco, fica mais feio ainda. Se você continuar olhando, parece que pegaram o carro assim, só cola um adesivo do 54 ali em cima. O Interstate Batteries faz assim. O verde deveria combinar com o Monster, não combina. Sei lá, achei estranho. Não sei como é que vai estar na parte de cima do capô. Provavelmente o capô deve ser as garras da Monster. Enfim, achei estranho, mas né? Beleza. Beleza. Esse Black Rifle do Travis Pastrana é que eu quero ver ele na vida real, porque a randomização é até estranha. Vamos ver como é que ele fica realmente na pista, se vai conseguir ser visto esse meio epóxi, meio preto, meio branco, meio estranho. Vamos lá, vai ter que se classificar primeiro. Né? Em homenagem ao Ty Gilman, eu tô aqui, ó, save ferries. Coincidência. Não, mentira, eu botei a camisa de propósito para zoar aqui. 77 tá já na Spire, que é companheiro do Corey LaJoie. Vamos ver lá se ele consegue agarrar um top 20. Nossa, tem muito carro aí que a gente já sabe que vai se dar bem, tem carro que a gente espera que se dê bem. E eu não sei se esse é um desses, sinceramente, não tenho muito o que falar. E o que está todo mundo esperando para ver o que vai acontecer? O famoso Jimmy Johnson, multicampeão, não tem muito o que falar, a gente vai ter que ver se ele realmente está com aquela vontade, se ele ainda tem o feeling desse carro, que é um Next Gen, não é o mesmo carro que ele pilotava antes. Mas Jimmy Johnson é Jimmy Johnson, nunca subestime um piloto que é 7 vezes campeão. Não tem muito o que subestimar esse carro. E bom, poderia acabar esse vídeo por aqui, mas eu resolvi que eu vou continuar com o Xfinity para ver o que está rolando aqui. Para minha surpresa, com o Custer vai correr com o carro número 100, né? Para quem não sabe, 00 começa a contagem das centenas. Eu achava que ele ia correr com 07, não correu. Não vai correr pelo menos essa corrida, o que é estranho. Não deve manter esse carro o resto da temporada. Samaya segue com o mesmo patrocinador, segue o mesmo esquema de cores. A Wedding com o Sheldon Creed também. A Jeep Burford com o Spiker. Eu não lembro desse carro ano passado, mas tudo bem, faz diferença. E a Brands, com o GSL Guerra, que vai vir com umas pinturas diferentes esse ano, em comemoração, eu acho que são 75 anos, 70 anos da Brands, outra empresa aí de agricultura, do agronegócio. Jasper Barry, patrocínio da. Está aparecendo o Truex Jr., então vai ser o Barry Truex Jr., o Brandon Jones, que, claro, agora está fazendo pela Junior Motorsport, leva a Menard junto com ele. Mas eu achei bacana diferenciarem com esse tom alaranjado na frente. Eu achei bacana, não achei legal o carro, porque esse patrocínio da Menard, tudo amarelo, eu acho. Nunca gostei, mas enfim. Justin Haley, que vem aí com o número 10, que eu falei, jornada dupla, vai correr a Xfinity e vai correr a Cup. Da Bean Store já é uma empresa que a gente já conhece, que vem patrocinando já há algum tempo, então nada demais. Steve Crew também, para o Daniel Henrique. Esse aí está na Berlinda, também tem que ter um bom ano. Chandler Smith com seu carro de verdade, esse vai ser o carro dele para a Xfinity, ele só vai fazer uma participação na Cup. Vem com patrocínio da Quick Type, número 18 com Sam Smith. PMC? Outro carrinho de açúcar, de doce, de suco, porra. Matt Snyder, número 19. Número 20, John Hunter Nemechek, com móvel, parece uma pintura meio clássica, meio diferente, né? Eu preferia um móvel todo preto, mas é eles que decidem, não eu. Austin Hill, seu patrocínio, quase que vitalício da Bennett. Ryan Hayes vem com esse carro legal, hein? Essas chamas sempre são legais. Heartbeat, Hot Sauce. Pimenta que acelera teu coração. Esse é foda. Tem alguma coisa no capô que eu não consigo definir, mas a gente vai ver ele na pista. Jeffrey Enhard, com uma chance boa, correr com o número 44. Parece que ele corre a temporada inteira ou quase toda. Não tenho certeza. Mas não é esse o propósito desse vídeo. Cesar Baccarella, sempre com uma pintura assim, nunca vi uma pintura dele diferente, ou só cor diferente. Aí vem o Parker Kligerman, o repórter piloto.
os Pied Pullers. Vamos ver se ele vai ter chance com a Machine Racing, Big Machine Racing. Mas enfim, esse aí vai curtir a temporada, pode ter certeza. Jeremy Clemens, o 51, carro da sua família, cada duas corridas tem um patrocínio diferente, mas tem, o importante é estar lá. Riley Herbst, odiado pelos brasileiros, com seu Monster 98. E com isso a gente acaba dando a sua fim para as coisas, porque esse vídeo vai ficar muito longo. Beleza? Bom, se você gosta de esportes ao motor, segue o canal aí. Ajuda, curte, compartilha se quiser, ativa o sininho, faz o que você quiser aí. Beleza? Valeu, até a próxima.